mais de 30 filmes no currículo. Ao meu lado, aqui no Reserva Cultural, o ator Flávio Porto. Flávio, me conta, por que tanto filme assim no seu currículo? Olha, Rafael, é o seguinte, é interessante. Ainda bem que a gente não combinou, mas é que é assim mesmo. Na década de 70, quando eu comecei a fazer cinema, eu comecei na Veracruz. Comecei bem, né, com Walter Hugo Cury e tal, mas depois eu fui para a Boca do Lixo, né? E na década de 70, a Boca do Lixo era a maior produtora de cinema da América Latina, sabe? Então fazia-se lá um filme por semana, ou em quatro, quer dizer, não que, em uma semana sempre saía um filme pronto, né? A produção era muito grande. Então, eu era chamado, havia muita demanda, muitos filmes sendo feitos, e aí foi que... Por isso que eu tenho, assim, no meu currículo, um número considerado de filmes, né? A maioria deles foi feito lá na Boca do Lixo, de 70, eu vou arredondar, né? De 70 a 80, mais ou menos. Depois, que eu, em 83, fui fazer Sargento Getúlio, já aí já era uma outra história da minha vida. Legal. E para quem não sabe, né, a Boca do Lixo, ela tinha uma diversidade muito grande de produção de filmes, né? Ficava só restringida a pornochanchada, né? Tinham filmes de faroeste, épicos. Como que você falasse um pouco para os espectadores a respeito dessa pluralidade na linguagem, né, e nos temas que a Boca do Lixo produzia? A Boca do Lixo, na verdade, lá na Rua do Triunfo, sai com Vitória, era um quarteirão. E as várias produtoras, na época que eu estive lá, né, exatamente essa década aí, várias produtoras, em cada porta tinha uma produtora, em cada porta estava sendo feito uma reunião para um filme. E o gênero era muito, assim, era um leque de gêneros que tinha lá na Boca do Lixo. Não somente a pornochanchada, sabe? A pornochanchada, só para dar um exemplo, que para mim, para ficar claro, eu sei que a diferença entre pornochanchada e sexo explícito é brutal. Porém, não sei se a juventude hoje pode perceber qual é a diferença. A pornochanchada vem do cinema italiano, em que os lances assim de conquistas sexuais, amorosas, eram insinuadas, eu não estou dizendo moralisticamente falando, não, só para que fique claro. Tanto que, se eu tiver a oportunidade, se a gente chegar até esse ponto, a Boca do Lixo, depois de 80, começou a decadência dela, que ela foi uma grande produtora de filmes brasileiros, porque quando veio o sexo explícito, passou a ser um cinema que não tinha mais história, com começo, meio e fim, em que levava o espectador a imaginar, sabe? E por isso ela foi decaindo e decaindo até chegar no ponto final. Não estou falando absolutamente em termos morais, apenas que foi uma imprevisão, sabe? De manter uma continuidade das histórias. Foi isso. E foi maravilhoso. Vários, e não somente diretores mais jovens passaram por lá, como muitos outros diretores, o Walter, o Hugo Cury passou pela Boca, o Roberto Santos, entre outros, Galileu Garcia, e não somente aqueles que a Boca era tida assim como um cinema menor, sabe? Sobretudo pela inteligência, que consideravam um cinema menor. Absolutamente não vê, mesmo na época, claro, eu estava compromissado com ela, então sempre defendia. Mas hoje, depois de todos esses anos, eu fico vendo que foi uma grande escola, foi para todos, para atores, para diretores, para roteiristas, sabe? Para técnicos, né? Que a gente não tinha uma escola, por exemplo, de maquinista, de eletricista, mesmo de fotógrafo, assim, né? Não tinha. E a Boca, ela formava, na prática, todos esses profissionais. Os produtores também lançavam um artifício que era
para atrair o público, que eram nomes de cunho apelativo, né? Nicole, a paranoica do sexo, Inseto do Amor, Delírios Sexuais, entre outros filmes que você participou. Como que era essa questão? Vocês se sentiam, de certa forma, enganados? Falando, eu estou fazendo um filme que não corresponde ao título que foi lançado? Isso, Rafael, dependia muito, eu vou dizer assim, não pejorativamente, da honestidade do diretor e da produção, sabe? Por exemplo, a Anopheles, o Inseto do Amor, desde o começo nós sabíamos do que se tratava. Era uma história muito, muito interessante e engraçada, que é o seguinte, era um inseto, nós filmamos em Ilhabela, praeiro, um inseto que dá assim na orla, e que se ele picasse a pessoa, o homem, num determinado lugar, ele tinha 24 horas para fazer sexo, senão ele morria. Então o filme todos são os homens, Johnny Herbert, atuei com ele, Johnny Herbert, louco pela minha esposa no filme, sabe, ele é mordido pelo inseto, então aquela correria de ter que cumprir aquela... Era verdade, o cara morria mesmo. Eu mesmo fui mordido durante uma cena lá, tive que cumprir com a minha função assim, vital, e não encontrei ninguém, sabe? E apareceu um carteiro para entregar uma carta para mim. A cena é hilariante, né? Ele entra na casa e sai da casa, não se vê a cena. Isso que era legal também na porno chanchada, sabe? Não chegava aquela coisa, sabe? Cá entre nós, né? Ter que mostrar uma coisa que todo mundo sabe como é que é, bem ou mal, né? Fica explicitando um negócio que cá entre... Bom, então tinha muitas insinuações. Então, só um exemplo, o carteiro entrava na casa e eu punho ele para dentro, aí corta, a porta se abre, ele tá indo embora, arrumando a roupa. Pronto, todo o cinema vinha abaixo com isso. Era muito engraçado, todo mundo ria sabe, deixar a imaginação do espectador, né? Isso eu acho fantástico, legal, sabe? Não ser assim tão óbvio, né? Uma das razões que as coisas foram perdendo esse sentido imaginário, imaginativo, né? E perdeu o interesse, perdeu, viu? É uma pena. Uma das características da Boca do Lixo também era que as mulheres, as atrizes, eram as grandes estrelas, os grandes chamarizes dos filmes. Como que vocês sentiam isso ao vivo, assim, né? Nessa produção? Elas realmente eram as grandes estrelas dos filmes? Eram sim, com todo o direito que elas tinham, sabe? A beleza em primeiro lugar e eram atrizes assim que não também, sabe, pela inteligência, pela crítica, não tinha... O Biafra, Rubem Biafra, ele tinha um respeito muito, muito grande pela Boca do Lixo, sabe? Ele era um intelectual, mas ele tinha um olhar, sabe, não paternalista, mas um olhar, sabe, de entendendo aquele processo, que aquilo era um caminho, que talvez chegasse a alguma coisa e tal, mas ele nunca foi assim... rude com a Boca do Lixo. Eu estou dizendo isso que aquelas atrizes elas eram consideradas também atrizes menores, sabe? As pessoas não tinham um olhar de ver o plano daquele cinema, como ele, o segmento daquele cinema, como a que ele servia, sabe? Chegavam a pensar, a dizer que éramos aproveitadores. Não, era um ciclo de cinema honestamente assim seguido para entretenimento mesmo, sabe? Não tinha nada cabeça, não tinha filmes cabeça nenhuma e tal. Embora vários diretores, agora me lembrei de Carlos Reichenbach, grande Carlão, ele chegou a trabalhar lá também. Eu digo assim, cabeça, que os filmes do Carlos, do Carlão, são filmes extremamente cabeças, né? Eu acho, considero, eu particularmente. Trabalhou lá com a gente também. Então, era um universo, assim, muito, muito variado, claro, um universo, né? Maravilhoso.
e cruzávamos ali todos os dias, sabe? Eu diria que era uma escola aberta mesmo, sabe? Desde da pessoa que estava começando ao mais velho fotógrafo, sabe? Ao mais velho diretor. Foi uma época maravilhosa, foi sim. Agora, tem uma questão também que muitos diretores, atrizes e atores reclamam, que ficaram rotulados como profissionais da boca do lixo e não conseguiram espaço a posteriori. Por que você acha que se deve isso? Preconceito. Total, preconceito total, sabe? E tendo nessas pessoas algo assim pecaminoso, sabe? Algo que é imoral, sabe? E também, sabe, naquela coisa do padrão, sabe, do cinema de elite, do cinema da televisão, mas vamos falar do cinema de elite, sabe, não pegava bem, sabe, você chamar um ator da boca do lixo para fazer um filme, eu vou usar uma palavra que não tem nada a ver, mas só para a gente entender, classe A, sabe, a boca era classe B, classe C, D, né? Mentira, hein, gente? Se a gente fizer um retrospecto dos filmes que foram feitos nessa década, tem coisas incríveis lá na boca do lixo. Não tem nada dessa classificação, mas era classificado. Era muito mais comum um ator da classe A do cinema nacional, cinema paulista, ir para a boca fazer filmes. E não era para chamar audiência, não, porque às vezes esgotava o mercado desses atores, sabe? Era muito, muito mais comum, né? E eu acho que a razão era essa. Preconceito mesmo, uma falta de visão democrática, sabe? Era muito elite mesmo. Havia essa separação. A Vera Cruz, maravilhosa, mas era um cinema europeu, né? A gente considerava isso e dá para se discutir muito sobre isso. Eu peguei o final da Vera Cruz e super legal, mas, sabe, era um cinema ainda, como é que se diz, sequência do TBC, então tinha aquela coisa elitista mesmo, tinha, sabe? Não tão velada, mas na questão do trabalho tinha, sabe, não dava. Era impenetrável, realmente, impenetrável. E hoje, muitos estudantes de comunicação tornaram o período da Boca do Lixo um período cult, né? São muitos estudos sendo produzidos, livros sendo lançados. Você acha que o distanciamento histórico favorece essa leitura? Com certeza. Claro que há outros motivos, mas um dos motivos para essa aproximação é a democratização artística, sabe? Tanto dos estudantes como da nova geração que está fazendo cinema. Essa nova geração que está fazendo cinema ampliou muito, sabe? As condições, a maneira de fazer. E é tão interessante que, puxa vida, eu fico tão feliz de estar aqui, por exemplo, falando sobre isso. E quando algum jovem me convida para fazer um curta, por exemplo, da FAAP, enfim, das escolas aí, sabe, eu vejo o respeito que eles têm. Por quê? Porque há uma consciência histórica, uma consciência de estudo, de pesquisa, que o tempo, eu não vou dizer infelizmente não, mas o tempo recuperou, ainda bem, né? Ainda bem. É isso que eu acho, Rafael. E você também atuou em filmes épicos, como Guarani e Sargento Getúlio. Quais são as suas memórias desses dois filmes? Pois é, Guarani foi um filme do Fauzi Mansur, né? A direção de fotografia do grande Cláudio Portioli, que foi um companheiro maravilhoso que a gente tinha lá na Boca do Lixo. O sujeito que começou, olha a Boca do Lixo, começou como maquinista. Claudião, forte, grande, né? Começou como maquinista. Foi indo,
iluminador, pá, ganhou muitos prêmios no Brasil, inclusive do Cinemão, sabe, como diretor de fotografia. Sabe, o último filme que eu fiz com ele faz tempo, não me pergunte a data, foi o filme do Denoir de Oliveira, o grande Denoir de Oliveira, né, grande irmão, A Grande Noitada. Claudião estava lá com a câmera a 90 não digo, mas 80% no ombro, sabe, e firme, lembrando o Dib Lutfi, né, não tanto, porque o Dib era insuperável, e foi e é, mas estava lá o Claudião e o Guarani. Então o Guarani, voltando, né, foi feito por uma equipe Louis de Pique, uma equipe tão, tão legal, nós fizemos no interior do Rio de Janeiro, sabe, Sumidouro, a cidadezinha, é um filme de época, claro, né, ambientado nessa cidade, e foi assim respeitado historicamente. Davi Cardoso fazia o Guarani, né, o Ceci, como é que chamava, meu Deus, me deu um branco aqui, Peri, olha, Flávio, fazia Peri, Davi Cardoso com uma peruquinha assim, muito legal, fazendo índio. E a lembrança foi muito respeito. A Boca do Lixo tinha muito respeito pelo que ela fazia, sabe? Muito respeito mesmo. Não era feito assim, de qualquer jeito, sabe? Tinha roteiro, o roteiro era obedecido, sabe? Depois que virou a história, que aí virou uma apelação comercial, perdeu-se tudo. A gente tinha roteiros lá, assim, de 50 páginas, na época que eu cheguei lá, década de 70. Em 80, o roteiro era numa página só. E quando eu tinha que falar alguma coisa dessa época, eu falava assim, eu tive que desistir porque eu não decorava o papel. Nos anos 60, dos anos 60 aos anos 80, era comum os diretores, Glauber Rocha, Persson, Sganzella, entre outros, pichar o filme de um e de outro. Esse era o termo, né? Pichar. Assim como os atores e atrizes também faziam isso. Você acha que o cinema de hoje ele está politicamente correto demais? Como assim, Rafael, correto demais? No sentido assim, que ninguém fala muito corporativismo. Ah, sim. Ninguém fala mal de um filme, ninguém pois fala. É. Não, olha, eu vou falar da minha cabeça, né, gente? Por favor. Sabe, que agora eu sinto mais como uma tribo, sabe? Eu acho que há um comprometimento, sabe? Não obrigatório, mas assim, livre, sabe? Livre de todos estarem participando de um processo que está indo muito bem, sabe? É um processo inteligente, sabe? Não de um autor só, isso, sabe? O respeito, Persson, Glauber, Roberto Santos, meu grande, grande irmão Roberto Santos. Eram filmes muito, assim, de marca pessoal, que na época se procurava fazer isso, Walter Hugo Cury, sabe? A gente podia não ver nem o nome, mas sabia que o filme era do Walter, pela maneira tal. Eu fazia parte, sabe? Ter assim, o meu dedo nessa obra, ela é muito minha, sabe? Então, havia uma disputa exatamente sobre isso, o meu cinema. Hoje eu vejo que o cinema é de todos. O cinema é de todos. Ele cresceu demais. Eu tô vendo uns filmes que eu fico, meu Deus, que coisa maravilhosa. Pessoal, sabe, eu fiquei assustado na década de 90, no final da década de 90, diante da precariedade das coisas. Hoje, o pessoal está fazendo cinema de uma maneira belíssima. Belíssima. Tem um filme que antigamente a gente falava que tinha um livro de cabeceira. Eu tenho um filme de cabeceira, Saneamento Básico. Sabe? Para mim, olha que eu sou apaixonado. Meu gato chama-se Truffaut. Né? Eu sou apaixonado por Truffaut. Mas Saneamento Básico, gente, o que, que é aquilo? Que coisa maravilhosa. Simples. Simples. E profundo, né? Ah. Flávio, como que está o seu trabalho hoje no cinema? Você falou que é convidado por alunos estudantes, né, de cinema,
Mas fora isso, também tem diretores, você recebe convites. Como está o seu trabalho com o cinema? Tá difícil. O único diretor que me chama para fazer alguma coisa, não estou chorando, hein, gente? Mas é para ficar claro, é o Mário Cooperman. Esse diretor, ele é um documentarista também. Tem mais de 45 títulos de documentários e ele, vez em outra, me chama para fazer alguma coisa com ele. A juventude não me conhece mais. Ou melhor, mais não, nunca me conheceu. A não ser com essas referências dos filmes e tal, mas... Rafael, não estou sendo chamado para fazer assim, cinema. Tenho uma distância muito grande. Além do que, eu sempre fui um sujeito que fiquei pulando assim, de um lugar para outro. E agora, nos últimos 10 anos, exatamente, nos últimos 11 anos eu estou fazendo teatro e estou extremamente engajado no teatro, sabe? Trabalhando todo dia como ator e como professor de jovens. E, então, tô, cinema realmente, eu me afastei, sabe? Eu me afastei. Se eu falo dos jovens não me chamarem, também não tenho procurado, não por desrespeito, porque eu estou achando que o cinema brasileiro está muito, mas muito bom sim, muito, muito. Gente boa, mas não estou fazendo, Rafael. Então foi uma opção sua de sair do cinema? Foi uma opção minha. Mesmo sabendo desse cenário todo favorável? A bem da verdade, assim, há 10 anos, 12 anos, 11 anos atrás, ainda não estava nesse volume de coisas boas e tal. Sem preconceito, mas é que surgiu uma oportunidade de participar de um trabalho de teatro que eu pensei comigo mesmo. Puxa, estou numa das últimas curvinhas da minha vida, eu vou fazer esse negócio, que é trabalhar com jovens, com crianças e jovens. Né? E que a gente monta Shakespeare, sabe? Não é aquele teatro tati-bitati que se fazia antigamente. É um teatro, tratamos a criança e o jovem como pessoas inteligentes. Então isso me atraiu muito, muito mesmo. Sabe? Escrevo, dirijo o grupo dele, tem uma parte lá onde eu trabalho, tem vários grupos de jovens, cada ator profissional é um professor de um grupo. Eu sou um deles. Legal. E Flávio, o nome desse programa é Zootropo. E o subtítulo dele é Revelar para você o que o cinema te revela. Eu queria saber de você o que o cinema te revela. Eu não vou chorar. Não, eu sei que aqui não tá difícil. Revela o sonho. Muitas vezes, o sonho da gente. Muitas vezes, talvez até melhor, o sonho dos outros. Talvez até melhor. Revela, sim, a possibilidade de você abrir uma janela íntima tão pessoal e, ao mesmo tempo, tão receptiva. Tão receptiva. Ai, gente. Que aí você tá dentro daquele sonho, sabe? Não é um sonho fechado, um sonho individual. Ele é coletivo. Ele é lindo, por isso que ele é lindo, porque ele é amplo e é infinito. É isso que eu acho, cinema. Truffaut, muita luz para você, porque você já deu tanta luz para nós. Uau! Legal! Foi ótimo. Vontade de sair correndo. Muito legal. Obrigado, Rafael. Obrigado, gente. Obrigado, hein?
Podcast.